Isso aqui também é um pouquinho de Brasil. Bem longe dos trópicos, no sul do mundo, o continente gelado tem português. Todo tipo de sotaque. Gente de todos os cantos do país. Tem também arroz com feijão. Tempero caseiro. Dobradinha, feijoada, carreteiro. E a gente faz, já fez yakisoba aqui, já fez diversificados pratos, né? Peixe brasileira. A Casa do Brasil na Antártica atualmente é provisória, mas não parece. Os módulos antárticos emergenciais foram instalados depois do incêndio que atingiu e destruiu a maior parte da estação antiga em 2012. É uma estrutura confortável, segura, supre o grupo base, pesquisadores, visitantes de tudo, né? Temos aqui condições de nos alimentarmos, dormirmos, a parte de higiene, a parte médica. O incêndio foi eternizado por aqui, com um memorial que homenageia os dois militares que perderam a vida combatendo o fogo. Desde o incidente, a estrutura provisória vem servindo de base para os grupos da Marinha que ficam durante o ano inteiro no continente gelado e apoiando pesquisadores na produção de ciência. Além da estrutura principal, o Brasil mantém 4 abrigos nas proximidades. A Marinha do Brasil mantém esse refúgio aqui não só para a gente, mas como para qualquer um que precise se abrigar, de repente, em mau tempo. Alguma necessidade que tem de se abrigar, ele pode vir aqui. Aqui tem um espaço bom aqui para poder descansar. Tem gêneros também para que possa consumir aqui. Às vezes o tempo ele muda e a gente não sabe por quanto tempo a pessoa vai precisar ficar abrigada. A estação Comandante Ferraz fica na ilha Rei Jorge, que tem 1.150 quilômetros quadrados e é um pouco menor que a cidade do Rio de Janeiro. A ilha também abriga estações de vários outros países. A brasileira fica na Baía do Almirantado, onde as águas costumam ser calmas. Foi instalada na década de 80. Por aqui, a natureza é exuberante e está no comando. Mas em breve, Casa Nova. Perto das geleiras, na base desse morro, começa um novo capítulo da história brasileira na Antártica. A nova estação está sendo construída no mesmo local da antiga e a estrutura vai contar com o maior número de laboratórios e mais capacidade para o desenvolvimento de pesquisas científicas. A expectativa é que quando estiver pronto, o complexo dê novo impulso aos estudos brasileiros aqui na Antártica. O pesquisador que vier para a Antártica desenvolver seu projeto, ele terá tudo o que ele precisa para ele desenvolver o laboratório equipado, tudo direitinho, com conforto, que as pessoas pudessem estar aqui, ter todo o conforto para desenvolver a sua pesquisa, se comunicar com o continente, com as suas universidades, as instituições de pesquisa de origem. E mesmo assim, nós temos todo um processo de telecomunicações brasileiro que permite que os dados saiam daqui e vá para lá. Numa área de 4.500 metros quadrados, vão ser 14 laboratórios modernos, além de outros 4 na área externa. O complexo vai ter também setor de saúde, biblioteca, ginásio e sala de estar. A tônica do projeto realmente foi a preocupação da gente causar o menor impacto no ambiente. A gente precisa de menos energia, menos diesel para produzir. Fora isso, nós teremos também 8 torres eólicas e painéis solares que vai corresponder a cerca de 20% do consumo da estação. Então, uma parte alternativa toda. Mais ainda, toda a água é reutilizável. As obras avançam rápido. A execução está a cargo de uma empresa chinesa que venceu a licitação. E no canteiro, o cuidado com o meio ambiente é uma preocupação. A gente faz o acompanhamento dos procedimentos de risco, como abastecimento, manuseio de produtos perigosos, o armazenamento. A gente faz a educação ambiental com os funcionários, né, que são chineses, é uma outra cultura. Então a gente sempre faz palestras. Cada vez que chega uma leva de trabalhadores, a gente tem que fazer a palestra novamente, falar a questão da distância da fauna, do afugentamento da obra, para não pescar, né, todas aquelas orientações.
informações que, na verdade, eles não têm costume como a gente tem, né, os brasileiros. 200 operários trabalham em ritmo forte. O custo é estimado em 100 milhões de dólares. Pelo menos a parte toda estrutural foi pré-montada em Xangai. Com essa pré-montagem, tudo checado, nós trouxemos, aí sim, foi, nós trouxemos aqui, colocamos no navio lá em Xangai, ela entrou no navio, todas as peças estruturais, todos os módulos que a gente chama, são esses containers que já vêm todos montados por dentro, são montados na China também, toda a instalação dentro desses containers foram feitas na China, foram checadas lá, todas inspecionadas lá, estando tudo ok, ela foi colocada dentro do navio e do navio vem para a Antártica. Mas dificuldades existem e são várias. Tem ventos de 200 por hora, situações que aparecem como novidade para a gente, como o solo apareceu aqui, a classificação que a gente teve que fazer do solo, abalos sísmicos, tudo isso a gente leva em consideração e trabalha junto com os engenheiros chineses também. O Wu faz a ponte entre a empresa chinesa e os engenheiros brasileiros. Comprei livros de engenharia, conversando com os engenheiros. Sempre que eu tiver uma dificuldade de termos, de engenharia, coisa assim, eu perguntava para eles. Por aqui, quem toma conta são esses militares. Por enquanto, dos módulos emergenciais. Daqui a pouco, da nova estação. O Grupo Base da Marinha faz a manutenção durante o ano todo. Tem o tempo do verão, que a nossa rotina é basicamente se preparar para o inverno, que é receber toda a carga logística, combustível, gêneros, para poder passar o inverno. E também já se preparar para esse inverno, que é a questão do parque de tanques, o parque de geradores, o próprio reparo na estrutura do MAI. E o inverno a gente trabalha mais com o que a natureza deixa a gente fazer. O grupo dá apoio aos pesquisadores e garante a presença permanente do Brasil na Antártica. Um ano inteiro de trabalho que marcou a vida do Di Carvalho. Ele foi responsável pelas comunicações da estação, mas fazia de tudo. Todo mundo aqui limpa desde o banheiro, sabe cozinhar, sabe combater o incêndio, sabe fazer apoiar o médico em uma situação de emergência. O Santana foi subchefe da estação, quase um gerente. Um horário para acordar, um horário para dormir, um horário do almoço, naturalmente flexível, porque muita coisa depende das condições meteorológicas. Os trabalhos com o navio dependem das condições. Mas é bom, especialmente no inverno, manter uma rotina de trabalho, de atividade, de manutenção tem que ter, porque aqui é o tempo todo tendo que consertar as coisas que normalmente quebram, normal. Agora, ele passa a função para o Israel. Isso aqui é um cantinho, né, do nosso país, aqui na Antártica. E fazer com que todos que cheguem aqui também se sintam bem-vindos, né? Porque isso aqui é nosso, é do país, então realmente a ideia é a gente trabalhar aqui para poder manter a estação aqui e ter sucesso nesse sentido. Uma troca de presentes informal ajuda a marcar a passagem de comando. Eu vou passar as mãos aqui do meu sucessor, comandante Luiz Filho. Essa caneca, eu desejo a você toda sorte, felicidade, que você tenha um ano muito bom. Muito feliz, porque poucos são aqueles que podem passar um ano aqui. Missão que para uns começa, para outros chega ao fim. E apesar da saudade de casa, o retorno não chega a ser fácil. Foi uma vida, né, cara? Uma vida que a gente passou aqui com 15 pessoas, fizemos uma nova família aqui. E aqui fica momentos, como eu falei, momentos felizes, momentos de tristezas, momentos de grande alegria quando tinha aniversariante do mês, recebia, né, a mensagem dos familiares. Para a gente era uma renovação, é uma experiência para a vida inteira.